olha que maravilha de tela, não é? Reconhece esse... Pera, deixa eu ver se eu tô na conta que eu gravo o vídeo. Tô na conta que eu gravo o vídeo. Beleza. É porque eu ainda tô com minha conta antiga, sabe? Eu ainda jogo nela. E se vocês quiserem... No próximo vídeo, se esse vídeo bater pelo menos 5 likes... Um like. Se esse vídeo bater pelo menos um like... Eu faço um vídeo na minha outra conta... E mostro o som da Ilha dos Compositores dela. Uma música que eu criei lá, chamada Spinner Tune. Eu tô na conta antiga. Putz. Pera aí. Pronto, a minha conta no Facebook aqui, que é a que eu gravo vídeo. Né? Esta... Opa, peraí. Prontinho. Prontinho. Bem, eu já fiz um T-Rox, olha lá. Eu fiz e eclodi um T-Rox. Subi um pouco de nível, só pra começar. Ainda não tem sorte em obter aquele etéreo elusivo? Não desista, uma nova promoção bonança de criação está na esquina. Deixa. Anúncio! Pronto. Aí, bem, eu fui jogar a raspadinha dos monstros aqui na creche e eu consegui um arbusto. Um carvalho polvo, não lembro. Só sei que eu consegui um carvalho polvo. Eu abri a venda no mercado. Tá, não sei porquê. Eu vou ver combinações de algum monstro que dê pra mim fazer. Que bacana. Olha que agradável. Eu queria fazer a maraca. Desde o último vídeo eu tô querendo fazer ela. Não, mentira, eu queria fazer ela em off mesmo. A maraca é planta, pedra e água. Pera, eu tenho um de planta e pedra. Eu não tenho... não, foi na outra conta que eu eclodi. Que eu raspei na creche. Esse daqui eu nem tenho level pra raspar na creche. Eu acho. Tudo bem, é planta, pedra e água, né? Planta. Planta. Eu não tenho pedra e água. Eu só tenho planta, água e neve. Mas pedra e água só se fosse o T-Rox, né? Mas como ele não tem a neve ali adicionada também, não tenho como. Beleza, então esse vídeo vai ser eu tentando fazer a maraca mesmo. E eu gastei os diamantes, né? Pois é. Tristeza! Não, é por causa que eu descobri que saiu da promoção de 12 diamantes para upar e eu ia ter muita preguiça de reconseguir aqueles todos os diamantes. Mas bem, não vamos ligar para isso. Opa, peraí, dá pra mim jogar os jogos. Vou deixar o cara... Não. Ainda dá pra fazer. Aqui, ó. Vamos ver se eu dou sorte, né? Vai. Só 1000, que porcaria. Jogo ruim. Deixa eu ver. Agora eu vou jogar o jogo da memória que eu ainda não joguei com vocês. Deixa eu ver. Sim, eu quero jogar o jogo da memória. Olha que bacana. Carregou, boa. Bem-vindo ao jogo da memória. Use seu cérebro para lembrar da posição das cartas e combine duas de um tipo para ganhar prêmios incríveis. Vocês conhecem o jogo da memória. Quem quiser ler, dá pausa. Consegui os buias. Não sei o nome desse bicho, provavelmente é buia. Tô concentrado, mano. Que Dira tava aqui. Aqui e aqui. Boa. Consegui mais um. Aqui. Não. Aqui. Aqui. Opa, errei. Por um. Jogo ruim. Ai, velho, eu adoro o som daquele bicho. Ele faz. Yeah. Ai, eu lembro onde tá esse. Eu lembro aqui. Esse daqui tá aqui. Esse daqui tá aqui. Não. Yeah.
Tomara que não tenha copyright essa música. Provavelmente não, porque é um canal pequeno e nem o YouTube conhece. Mentira, provavelmente conhece. Deixa eu ver se eu achar um zip. Sweaty Wetty Woman. Ah, tipo diferente. Jogo ruim. Meu Deus, que som incrível esse cara faz. Nossa, mano. Ah, por um. Nossa, mas não dá pra ouvir quase nada do som que ele faz, né? Bacana, jogo. Meu Deus, isso foi um peido? Esse cara... Ah, eu lembro, cadê? Não. Esses dois. Aqui. Sweaty Wetty Woo. Sweaty Wetty Woo. Aqui eu lembro, não lembro. O peido, acertei o peido. Não tava aqui. Prateleira. Por que eu disse prateleira? Né? Nada a ver. Ah, Jesurim, abre o olho. Meu nome é fulaninho, tals. Abre o olho, Jesurim. Piada ruim. Beleza. Nossa! Jesus amado. Vou só... Opa. Aqui. Sweaty Wetty Woods. Eu vou só tentar me matar mesmo. Não, mentira. Não vou não. Eu quero tentar só passar disso. Sweaty Wetty Woods. Zira. Ai, cliquei no errado. 2 vezes eu clico no errado. Meu Deus. Não tava aqui. Eu acho que eu já vi o Maraca antes. Plants. Sweaty Wetty. Uai. Não tava aqui, tava aqui. Que eu sou bom no jogo da memória, hein? Campeão interna... Se eu tivesse webcam, vocês veriam eu dando um tapa na minha testa. Aqui, não, tava aqui, não. Mano, o que eu tô fazendo da vida? Mano, o que... Eu não sei o que eu tô fazendo. Estou errando. Burramente. Sweaty Wetty Woo. Iri, iriri, iriri, iri, iriri, iriri, iri, iriri. Ele tem uma som tipo... De tipo... Meu nome é Jared. De onde é que eu tirei esse nome? Deixa eu ver. Iri. Não. Iri. Tava aqui, lembrei. Eu tenho 10 discrepâncias. Tentativas, no caso, não é? Brunch. Ah, eu lembro onde tava. Sabia, cara. Meu Deus. Quando eu lembro, eu acerto. Mano, eu sou muito campeão internacional. Comenta nos comentários. Jazurim, campeão internacional de jogo da memória. Olha lá, mano. Eu tô lembrando. Esse daqui tava... tô clicando errado em tudo hoje. Meu Deus, do lado. Esse daqui... Aqui, lembrei. Aqui, lembrei. Aqui, lembrei. Brunch. Deixa eu ver. Deep. Hams. Ah, por um, cara. Meu Deus. Bam. Opa. Eu cliquei de uma vez. Sem paciência. Bam. Nossa, esse daí eu nem tinha virado antes. Só chutei mesmo. Pronto. Escolha seu prêmio. Mano. Escolha seu prêmio. Esse aqui, vai.
que tinha 1000 diamantes. Eu juro a você, estava na minha mira. Aí eu disse, não vai ter diamante nesse. Eu fui no de cima. Ai, eu odeio o jogo da memória. Nunca me deu diamante. E quando me deu, só deu 2 mesmo. Mas de que eu tô reclamando, né? Vamos pular isso daqui. Tô com preguiça. Quero que eu de logo. Estou com raiva do jogo. Agora, o cuspidor. Vamos renomear o cara, né? Renomear o cara, né, mano? Que Ludmilla, velho. Ludmilla, não. Isso é o nome de uma cantora. Não. Cuspidor, meu caro. Cuspidor. Tu vai cuspir. Ele tá fazendo som sem mexer. Sem fazer animação. Faça eclodir e coloque um arbusto. Olha, já tenho muito mais comida. Bem, galera, eu vou mostrar a outra conta que eu tenho. Simplesmente é assim, ó. Um toque de mágica. Pou. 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 Eita, eu esqueci de cortar. Pois é. Eu aperto o X. Vou lá, mudar de usuário. Convidado. Autenticando. Conectando. Baixando dados do jogo. Baixando dados de jogo, 57%, 93%, 100%. E simplesmente espero carregar. E simplesmente um toque de mágica. Um toque de mágica. Um anúncio vem. Eu entro na minha outra conta, que bacana. E pego dinheiros pra caramba. E mostro a minha mina de ouro. E mostro quantos minions destes eu tenho. Que bacana. E mostro uma outra ilha que eu tenho. Custou muito caro. E eu vou mostrar 200 mil. É o que eu tenho agora. Olha lá, eu tô tendo um ataque de retardadice. E está fazendo um DJ aqui, está fazendo um DJ. Deixa eu... Curtam o som desta ilha. E bem, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que todos tenham gostado com essa linda gameplay de Mario. Rodando a poucos FPS. Por quê? Por causa que ele tá bugadão. E também por causa que eu fiz um negócio que pesou um pouco nele. Mas bem, o vídeo vai ficando por aqui. E, meu Deus, esse som está me incomodando. O vídeo vai ficando por aqui. Espero que todos tenham gostado com esse Mario lento, né? Bem, até o próximo vídeo. Se vocês quiserem, eu faço uma série. Mas só quando eu zerar o Mario, tá? Eu vou fazer uma série de Mario quando eu zerar o Mario, por que não? Só depois que eu zerar o Mario. Bem, né? Eu tenho que zerar o Mario, né? Quem sou eu pra não zerar o Mario? Né? Quem sou eu? Bem, então, tchau. Vou me matar. Morri. Tchau.